Pois é. Eu sou o padre Luiz Carlos, a paróquia São João Batista. Participei do primeiro dia da novena de Santa Rita. Uma das coisas que mais me chamou a atenção foi o tempo que eles escolheram, a juventude, o centro do olhar da igreja. Foi magnífico a gente perceber que quando o Evangelho nos fala que Jesus é o nosso amigo, Deus nos chama a proximidade, confidências, né? E a vida doada, partilhada. Por isso, meus jovens, vocês são chamados para essa intimidade com Jesus. Mas para isso é preciso aproximar. É preciso oferecer atenção e ouvir a voz do Mestre. E colocar em ação os seus sonhos. A igreja só será jovem se o jovem for a igreja. Também é participar dessa novena de Santa Rita e aprender o carinho da igreja para com você. A igreja te chama, é ter um olhar sobre você e quer ver você próximo de Jesus, o nosso Mestre, amigo e Senhor. Aproveite, participe e aprenda com Jesus e com o testemunho de Santa Rita a entregar-se, a confiar e a sacrificar por essa Santa Igreja Católica Apostólica Romana. A todos eu desejo boas festas. Que este primeiro dia seja o início da grande festa para terminar com júbilo, com o perfume das flores. Que Deus abençoe a todos e que Deus guarde vocês. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.